pensar o Instituto Nosso Ilhéus, pensar uma instituição que fosse possível, por meio dela, trazer conhecimento à população, fazer com que as pessoas entendessem o que de fato é política, como que eles podem exercer essa cidadania, foi o que me moveu quando pensei em poder contribuir com a sociedade. Eu vejo o trabalho dos Nosso Ilhéus como divisor de água em qualquer sociedade, pelo papel de ela tirar as pessoas do senso comum, entendeu? Do que entender como política, que muita gente não entende o que é política. Através do Instituto Nosso Ilhéus, eu passei a ser um conhecedor das políticas públicas do município e de outras de política pública também do Estado e do Brasil. É um trabalho maravilhoso, viu? Porque é um trabalho que não fez bem só para mim, mas também eu acho que faz bem mesmo a sociedade de Ilhéus, a comunidade. Ele proporciona muitas coisas a benefício da cidade, inclusive para o bem da sociedade e para a comunidade, né? E para a comunidade também. O Instituto Nosso Ilhéus pode ser um parceirão aqui para nós. Muito importante esse trabalho do Instituto na minha vida e na vida da população de Ilhéus. É isso que nós temos que dar às crianças que vêm crescendo nas escolas. É isso que se propõe o Instituto Nosso Ilhéus. Se propõe a vigilar e vigiar para que tudo isso seja realizado. Eu acredito nesse trabalho. E eu estou e estarei sempre engajado nessa luta para a melhora da nossa cidade, para a melhora da nossa sociedade. O que o Instituto Nosso Ilhéus está fazendo em Ilhéus, e eu acredito que isso deve ser aplicado para toda a região, é educando o povo para saber qual o seu papel realmente dentro desse sistema que nós temos. O Instituto Nosso Ilhéus, ele traz um modelo de informação daquilo que nós procurávamos, daquilo que nós buscávamos. Então, a partir do momento desse trabalho do Instituto Nosso Ilhéus, ampliou meu leque de informações com como lidar com o próximo, com a sociedade, como lidar com a política, com a participação cidadã, não é? Então, ampliou os nossos conhecimentos. Sim. Até o momento em que o Instituto Nosso Ilhéus não existia, a partir de agora é outro, com muito mais conhecimento. Então, o Instituto Nosso Ilhéus enriqueceu, não é, o cidadão de informação. O Instituto Nosso Ilhéus hoje ele atua em três eixos. O eixo de educação para a cidadania, que naturalmente, levando as pessoas a um maior conhecimento do que de fato é ser cidadão, fará com que ele se sinta motivado a fazer o monitoramento social. Fazendo o monitoramento social, naturalmente, nós poderemos impactar com o maior número de pessoas possível as políticas públicas. Porque ela traz informações. E informação é poder. Não falo nem só por mim, mas por todos os meus companheiros de trabalho. Mudou muita coisa. O modo da pessoa ser tratado é um outro padrão. Sobre a saúde, bem-estar, o tratar, o conhecimento, para mim é muito valioso. Como eu falei neste dia, eu não tenho nem palavras para agradecer mesmo. O que o Instituto proporciona para a gente, pode proporcionar, é exatamente a segurança. A segurança na apresentação dessas ideias, na apresentação desse futuro melhor. Ilhéus tem essas carências, Ilhéus tem essas necessidades muito prementes, uma necessidade de inclusão social, de um desenvolvimento extremamente sustentável e de se realizar efetivamente uma justiça social. Uma justiça social que inclua, uma justiça social que desenvolva, tendo em vista o homem e o meio ambiente, nessa simbiose maravilhosa que a gente deve construir a cada dia. Uma instituição que tem um papel muito importante nesse contexto, nessa história do patriarcado, do coronelismo, principalmente através da mobilização e do desenvolvimento dos jovens e das mulheres, para terem maior voz, maior participação quando a gente fala de processo de empoderamento político. Então, onde nós queremos chegar é no coração do jovem. Onde nós queremos chegar, aí chegaremos mais longe. Porque quem tem hoje 18, 19 anos, vai ter 50 anos pela frente para continuar divulgando isso, até que um dia nada disso mais seja necessário. Então, acho que
projetos e iniciativas do Nosso Ilhéus, como Cultivando Cidadania, tem tudo a ver para o engajamento, para a mobilização, para a sensibilização dos jovens, para questões políticas, por exemplo. É um trabalho fundamental e muito sério, né? O que eu acompanhei já até agora do trabalho da equipe do Nosso Ilhéus é um trabalho muito comprometido, muito feito do coração. São pessoas que, além de profissionais, são ativistas, né? São pessoas que acreditam na causa. Todas as pessoas que realmente fazem o que fazem porque acreditam nisso. O que me chamou a atenção em relação assim, ao perfil, e aí não é só de uma pessoa, é da equipe de um modo geral, é esse perfil empreendedor e missionário. É o fato das pessoas que estão no Nosso Ilhéus acreditarem 100% no que elas estão fazendo e levarem isso como uma missão de vida. E na maneira como a equipe se estrutura, na flexibilidade da equipe, na dinamicidade, né, no espírito jovem, no engajamento que a gente promove, eu acho que hoje o Instituto Nosso Ilhéus está realmente provocando uma revolução aqui no sul da Bahia. Hoje eu já não concebo mais Ilhéus, mas pensar o futuro de Ilhéus sem o Instituto Nosso Ilhéus, sem essa possibilidade, sem essa certeza dessas ideias, sem esse desenvolvimento que a gente considera muito sustentável, com essas ideias muito justas para uma sociedade. Quando eu tive conhecimento como era desenvolvido o trabalho do Instituto Nosso Ilhéus, eu fiquei bastante feliz, né, por existir institutos assim, não apenas aqui na Bahia, mas eu conheci essa rede que existe aqui no país, né, como o Instituto Nosso São Paulo, mas o contato que eu tive com o Instituto Nosso Ilhéus pôde abranger o olhar que eu tinha frente à cidadania. O Instituto Nosso Ilhéus trabalha para que a cidadania ela seja disseminada e seja fomentada dentro da cidade de Ilhéus. E tudo isso é trazido e é fortalecido pelas redes das quais hoje nós somos integrantes, como a Abrace, como a Rede Brasileira de Cidades, como a Rede de Ação Política pela Sustentabilidade, que são ambientes onde nós podemos trocar essas experiências, nós podemos compartilhar tudo isso que nós estamos fazendo, nós podemos trazer para o Instituto Nosso Ilhéus e para a nossa cidade toda essa experiência que está sendo já testada em outros municípios, em todo o país e na América Latina. Eu vejo o Instituto Nosso Ilhéus como uma referência na área, né? Assim, é um instituto que, de fato, está causando um impacto transversal, não só no município de Ilhéus, mas no litoral sul, na costa do Cacau, no sul da Bahia todo. E acho que até já tem uma influência no Brasil, né? Um impacto muito positivo, numa influência em políticas públicas, né? O desenvolvimento de metodologias que têm o potencial de transformar a nossa democracia para melhor. Isso é que nos motiva, é que nos faz continuar. E é a certeza de que é possível, que não vai nos fazer parar.